Alô, amigos, estou aqui para cumprimentar em nome dos serranos a famosa dupla de artistas gaúchos César Oliveira e Rogério Melo. Há 20 anos eles vêm fazendo um trabalho memorável de pesquisa, de reafirmação de pátria, de configuração da própria cultura gaúcha em seu trabalho, quer em discos, quer em DVDs, enfim, é uma dupla de sucesso. Por quê? Porque é parte da essência da nossa música galponeira, é a essência da nossa tradição gaúcha. Parabéns, Rogério Melo e César Oliveira. César Oliveira e Rogério Melo. A definição de essência para mim é o que é fundamental, é o que é basilar, o que representa a maior importância em alguém ou em algo. Dou um exemplo. A essência da nossa fé em Jesus Cristo é o amor. Agora eu tropelo de guarda na volta da recolhida, grito de forma cavalo, impondo a norma da lida. Bagual é um buçal torcido com argola forte de ferro, onde se agarra a presilha de um cabrestão graça e pouco. Se um bruto senta por louco, não se escapa nem o merro. Passando a braguela, parece até que troveja. Tá. Tá, essas aqui são as certas, então. Tá. Essa, então eu vou gravar essa aqui. Isso. Na terra a qual pertencemos, esse dialeto mesclar, seja rodeio ou bailanta, pra onde o destino conduz, pois na alma e na garganta. Desconfiado desta vara e do banho que ele tomou, só pra dar uma pacholhada. Olha, atendi o meu telefone. E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Eu gostei. Gostou? Já se inscreveu no canal? Mas, então só estou esperando vocês. Se inscreve aí.